Kairala Sanana Guzman hatoli hirak me yasu kufatu makerek wan hira halau asam karitativa sanana hatete fatin fatu makerek sayanisen inspiration tambah hu si fatin ne sanana hu konese timor laran tomak mas ho hu idene maga yedina sanuri si hidin laran hau benelau sai fo tu fo you are haleu kiti borne hau hu idene hau konese timor hau konese rai timor hau konese e também beleza que ainda há cultura de humor, mas ali outro, ao cinema, ao cima de inspiração, a tu. Na hora de inspiração política, ideológica, está mamada, viva, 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 como Lima, como Lima, quando todo o tempo se vai atender. Inspiração que aguenta o cinema, domina, para a Edené. Vai de algum que sama, ao ver mais, ao ver sai, né, Doni? Ao filho da mãe, né? Tu já não, lá para não, Semilha não, Doriba não, Doriba não blas, Dina Rato no Recinato, Janeiro, mãe, né? Dina Rato no Recinato Lima. Magalhinho, né? Sigo inspiração. A Dome vai de Ney, onde a identidade, onde a cultura, onde a Igreja vai mais. Quando a Igreja vai, Cusso. Tamamate, outro renda, outro, a menina rua vem se grito com Mouris. Mouris e a Ilara, vamos no Oau. Lá Russo, a Tsai de Ney, a Tsai de Ná, e de Nová. Lá o Aleu de Bordoba, o Comitê Central Leona, mate, renda, outro, nem outro. A menina rua. Onde é meu mauno? Mauno. O Rússico Apocai. Oi, Dene. Mas há uma liberdade, vai, Dene. Lamele, não me vê cá, viva, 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 herói lá. Herói, Maca. Que tu és velho, que sira, Dene. E é lá, Dene. Sira, Maca, liberdade, A fonia está na Ramuto Cotimor Wansira, distribuindo a cidade básica para a comunidade que bitlaik sira e reafatin refere. Zimi Fernandes, Zuviel da Costa, Ziamen.